Possivelmente, se você chegou até esse vídeo, você está buscando mais informações sobre esse produto aqui, sobre o Sibutramin. E nesse vídeo eu vou te falar tudo que vocês precisam saber sobre o Sibutramin. Vou te falar se realmente funciona, se emagrece mesmo, como que funciona, né, onde comprar. Então eu peço que vocês me acompanhem até o final desse vídeo que eu vou contar tudo que vocês precisam saber. E antes de eu iniciar falando sobre o produto, eu quero avisar que eu deixei o site oficial aqui na descrição do vídeo e no primeiro comentário para ficar mais fácil para vocês. Nesse site eu garanto que você vai comprar o produto original. O Sibutramin, ele é um emagrecedor, tá? Um emagrecedor natural que vem conquistando, né, várias mulheres aí, homens também que já usaram o produto e conseguiram aí acelerar o seu processo de emagrecimento. É, o Sibutramin possui em sua composição diversos ingredientes que vai potencializar seu metabolismo, queimando, né, as gorduras localizadas. Cada frasco desse do Sibutramin possui 60 cápsulas. Você deve ingerir 2 cápsulas por dia, tá? Não invente de tomar uma cápsula por dia, porque para fazer efeito você tem que tomar 2 cápsulas por dia. Eu vou te mostrar as cápsulas como é que são. As minhas vieram brancas, tá? Mas tem cápsula que vem de outra cor, porque esse aqui é só uma película, tá? Então pode ser que, dependendo do lote, mude de cor. O importante é que você compre pelo site oficial para você ter certeza que você está comprando o Sibutramin original. Aí cada frasco desse contém 60 cápsulas. Eu recomendo que você use o Sibutramin por no mínimo 3 meses para você potencializar seu efeito de emagrecimento. Mas é claro, né, que você precisa fazer sua parte também. Não adianta você tomar o medicamento e comer muito, não praticar nada de exercício físico. Ele vai potencializar o seu processo de emagrecimento, mas é claro que você precisa fazer uma dieta, precisa eliminar os carboidratos, os açúcares, que é o pior de todos, então diminuir, né, o açúcar, o carboidrato, e tomar o Sibutramin, se possível, né, você praticar alguma atividade física, pedalar, fazer uma caminhada, para acelerar o seu emagrecimento. Mas o Sibutramin em si já vai te ajudar bastante, porque ele vai te dar mais energia, tá? Ele vai acelerar seu metabolismo, como eu já disse. E o melhor de tudo é que o Sibutramin você não precisa de receita para comprar, tá? Ele não precisa de receita, ele não é a Sibutramina, aquela que precisa de receita, que faz mal, né? Isso aqui é um emagrecedor natural, que não precisa de receita, e também você não vai encontrar ele em farmácias. Porque o Sibutramin só é vendido pelo site oficial, tá? Pra você comprar o original, você só consegue comprar direto do site oficial, direto do site do fabricante. Você não vai comprar ele em farmácias, Shopee, Mercado Livre, nenhum desses outros locais. Se você ver, né, esses produtos nesses sites, corre o risco de você comprar um produto falso, porque você não sabe de onde ele tá vindo. Porque o original você só consegue através do site oficial, que é esse que eu deixei aqui embaixo. Tô gostando bastante, tá? Já tô no meu terceiro mês, já consegui perder mais de 8 quilos e vou continuar tomando, né? E claro que eu tô, mudei minha alimentação, tô praticando atividade física e tá me ajudando bastante. Eu tô gostando bastante. Então só resolvi gravar esse vídeo pra contar minha experiência com o Sibutramin, tá? Eu não sou nenhuma especialista em gravar vídeos. Eu só resolvi gravar que eu vi que muitas pessoas estão com dúvidas, estão atrás pesquisando informações, né? E vocês não encontram. Então resolvi gravar pra contar um pouquinho da minha experiência, que tá sendo boa com o Sibutramin. Não me deu efeitos colaterais, tá? Não me causou efeitos colaterais. É um produto natural e que tá me fazendo muito bem. Então, se você gostou desse vídeo, deixe teu like, deixe um comentário se caso ficou com alguma dúvida, que eu vou tentar responder todos vocês. E eu vou ficando por aqui, e até o próximo vídeo.